Ninguém vai ver. Cada um vai ser lá, oficial 1 e oficial 2. Junto no palco lá, chovendo. Bora? Topam? Vamos se arrumar. Fala, rapaziada, estamos aqui no lançamento do novo uniforme do Avaí. Estamos aqui com o nosso sócio torcedor símbolo. Qual que é o seu nome, meu amigo? É Faísca, muito tempo aqui de Florianópolis, manezinho da ilha, torcedor desde os tempos do Adolfo Conde. Esse tem história, né? Sabe de tudo. Estamos aqui também com o nosso jogador do acesso, Diego Jardel. E aí, galera? Tudo nosso. Valeu, rapaziada. Até mais. Um abraço. Havaiana Betão! E o Diego Jardel! E o torcedor. Olha o torcedor feliz da vida. Da minha vida, não esperava ser sorteado, ser presenteado com a camisa e participar do desfile mostrando a nova camisa do Avaí. Essa é a camisa nova. Cash, diz e dou tipo um bambu nas costas. Preste atenção, se pensar pequeno, não